E olha só, 3 mil camisas, Roberto. Número 2 e 3. Por quanto? R$ 20, 30% de desconto à vista. É a G, Roma, não... lógico, vamos dividir, né? Em 4 vezes também. Em 4 olha vezes... a coleção, branca, amarela, azul, clara. Então, número gente... Número 2 e 3, é R$ 20, 30% mas à vista ou 4 fala, pagamentos. Ele não me deixa falar, combinando, de jeito nenhum. As gravatas. Agora, olha só, a gente acabou de vir de uma loja, você deixa tá eu falar apaixonada isso. No nosso guarda-chuva, pois né? É, porque só eu acabei de vir de uma loja agora. E a mulher disse que comprou 2 guarda-chuvas aqui. Tá, eu já vi comprar em 10 tô até. Tô indo pra lá e vou ganhar um, olha 15 só. Reais. Bárbaros de morrer, tá chovendo muito. 15 reais, aliás, baixou? Era 20? Agora tá 15? Guarda-chuva, 15 reais. Puts, vamos que dar beleza. 30% também, vamos vender em 4 vezes. Olha as gravatas. Gravatas bárbaras. Italianas, olha só quantos modelos. Bárbara, 20 reais, 4 vezes ou 30%. No sábado e no domingo tem 30% de calça desconto. Calça de sarja. Calça de sarja aqui, reais, várias também, cores também. Pra... 30%. As camisas aqui. Chambré, maravilhosa. Olha. Manga longa manga essa, longa, olha a costura dessa camisa, gente. 25 reais olha a ou 30% de desconto. Olha essas manga curta aqui. Aqui fio reais. Tinto, tricoline. 20 reais, 20 reais. Bom, tudo vindo pra Gerro, com certeza muita opção você vai ter. Olha a coleção chiquíssima de manga longa, fio tinto. Quanto essas? R$ 35,00, 4 vezes ou 30%. No sábado e no domingo tem 30%. 30%. Mas esse Roberto fala. Agora aqui, olha só as camisas 30% lisas. Nós vamos fazer gente, nessas olha camisas. Olha a costura desconto. Dessa camisa. Essa é manga longa. Manga longa. Quanto essa? 35. 35? 30% você vê quanto vai dar. Ou 4 vezes. Ou em 4 vezes. Toda a coleção de agora paletós. Vamos mostrar aqui. Olha só os ternos, são paletós. Lindos. Gente, que maravilha. Tem português, italiano. 30% de desconto vamos fazer. Quanto? 30% de desconto. No sábado ou 4 pagamentos. Então é isso, tem que voar pra Gerro, porque o preço tá bom e você vai sair daqui muito bem vestido, com certeza, né, Roberto? Você esqueceu da dica melhor, o conjunto diga. De bermuda francesa com a camisa polo, o conjunto, 30 reais, 30 por, 4 pagamentos. 4 pagamentos pra 30 você reais aqui o na conjunto, em 4 vezes, agora é passa mole. O endereço pra gente. É Padre João Manuel 808, pertinho da Lorena, o telefone é 3064-4575. Tá cansadinho? Um pouquinho, ele porque são fala. 8 horas da noite, quinta-feira, dia... Ele fala! 21! Vamos vender muito nesse fim de semana, viu?